Vamos lá, Mônica, hoje você fica, ou hoje você vai. Hoje eu fico, que horas, que horas são? 8 e 13. <laughs> 8 e 13. Eu tenho 7 minutinhos. Ótimo, sete minutos é mais, eu... mais do que suficiente pra Mas gente homenagear. Mas eu tem eu tenho história. Ah, você tem história? É, então é você que vai começar, homenageando essas coisas fofas que a gente tem vontade de apertar até quebrar todos os ossinhos, hum. porque agora é hora do... As piores crianças do mundo na Band News FM. Manda, Mônica. Bom, eu tenho uma amigona, né? Uma amigona que tem uma netinha. E aí, é, diz que essa netinha é bem charmosa, sabe? Aquele tipo assim de criança charmosa que fala coisinhas como se fosse adulto, muito linda, muito maravilhosa, né? E essa netinha dela é filha do filho dela, filho homem dela. E aí a netinha foi passar uns dias com ela, e um dia a netinha tava arrumando as coisas assim com ela e falando vovó. Nossa, eu gosto tanto dessas suas roupas, vovó. Você é meio espalhafatosa, né, vovó? Quer dizer, já espalhafatosa, alguém falou pra ela que a, que a minha amiga era espalhafatosa, porque criança não tem esse linguajar, né? E ela falou, não sei porquê, vovó, mas às vezes eu acho que a minha mãe te odeia, vovó. <laughs> Pegando a mãe. Cara, criança é, é muito maravilhoso, né? Eu não sei né? porque, às vezes, eu hum. acho que minha mãe te odeia. <laughs> e a minha amiga é: Sério? E por quê? <laughs> ai mamãe, Ela fala: Eu hum. não vou falar o nome da minha amiga aqui, porque daí vai causar uma briga familiar, hum. né? Ela hum. fala que você é isso, que você é aquilo. <risos> <risos> Gente, X9 desde criancinha. A gente, não pode X9, falar isso do não, lado não, de criança, não, dá, não, não pode. Dá. Então eu falei, é a pior criança do mundo, porque seguramente essa nora não queria que isso chegasse na sogra, né? Uhum. Mesmo porque tudo passa, mas aí eu falei, eu vou contar essa na rádio, É, do é céu. muito especial. É. Vamos lá, Renan. Hum. Eu morava numa cidade do interior e por volta de 95, 1995, as antenas de retransmissão da TV ficavam no terreno do meu vô. Era um morro bem próximo da cidade, o acesso era super restrito porque era dentro do sítio dele. Sempre que havia expectativa de chuva, raios, etc, meu avô desligava os retransmissores durante a chuva para que não houvesse nenhum dano. E eu sempre o acompanhava, eu sabia como fazer. Sabia onde ficavam as chaves, tinha acesso à torre. Um belo dia, minha mãe me deixou de castigo, sem ver TV, sem ver desenhos. Não pensei duas vezes. Se eu não podia ver TV, ninguém veria. Desliguei o retransmissor de TV da cidade. <laughs> e aí ele escreve: é. Eu já tirei a Globo do ar. Me tratem bem. <laughs> Se espirrar a saúde. Um beijo pra você, Renan. <laughs> o Moisés mandou para cá o seguinte: A minha filha Ana Clara, hoje tá com 16 anos, né? Tinha dois nessa época. A gente tava num restaurante, ela pediu para ir ao banheiro. Naquela na casinha, né? Havia mais de uma, uhum. né? Ela foi com a esposa do Moisés e tal. E aí começou o quê? Houve uns barulhos. No banheirinho do lado, né? Na casinha ao lado. Esses barulhos, <laughs> né? Você já deduz o que, que tá acontecendo. Mas o que, que a gente faz normalmente? Silencia, né, gente? O que a Ana Clara fez? Resolveu interagir. <laughs> moça! Moça! Você tá fazendo cocô? Porque eu <risos> também... <risos> Que simpatia e um silêncio do outro lado <laughs> que lixo, mais ou menos, né? é, mais ou menos é, mais na ou medida ou do possível é. né Marco Aurélio. Marco Aurélio Bom dia Rivotrio meu filho Vitor quando era pequeno tinha asma e vivíamos no pronto socorro uma dessas idas fomos atendidos por uma pediatra que era uma jovem simpática senhora ele sempre foi muito peludinho para descontrair <laughs> Ela fez o seguinte comentário: Olha, você já tem bigode, hein? E ele, sem titubear, respondeu: Você também. <laughs> Imagina a nossa cara no consultório. Diz Marco Beijo, <laughs> Mônica. Até amanhã. <laughs> Tchau.